Silvio Tendler. Boa noite, Nilton. Tudo bom? Tudo bom, Silvio? Tudo Muito bom. bom estarmos aí juntos. Só para esclarecer todo mundo, o Rabino sou eu. Não é ele, não. Ele está com mais tempo de Rabino do que eu. Não. Quem tem pinta de rabino sou eu, é verdade. Assim, Silvio. É verdade. Mas então, estamos aqui nessa noite para conversar um pouquinho sobre essa produção que a gente fez junto, né, que é Alma e Moral, em que a gente teve a bela surpresa essa semana que passou, de saber que nós somos finalistas indicados aí para a melhor longa documentário e também melhor roteiro adaptado, né, que é, na verdade, a grande história da Alma e Moral, que migrou de livro para peça de teatro, né? Livro com sucesso, peça de teatro com sucesso, e esse desafio que a gente enfrentou juntos aí, que era de fazer mais uma nova adaptação, né, para o cinema, e uma adaptação sempre difícil, porque não só é difícil trazer um texto que é filosófico, né, e que depois ganha corpo no teatro, e depois ser trazido para as telas. Mas o fato de que havia sucesso no livro e havia sucesso na peça faz sempre mais difícil ainda essa transposição. E eu tenho certeza, ambos estamos nos sentindo muito contentes aí com esse reconhecimento e também das pessoas que viram o filme. Ah, então, estamos celebrando aí mais que qualquer coisa essa noite aí. Eu gosto muito dessa ideia. É um exercício que eu sempre digo para meus alunos fazerem, é pegar um livro e o filme e ver a adaptação. Ver o que foi transplantado do livro para o filme e o que foi cortado. Porque, na verdade, são duas linguagens diferentes e você não consegue colocar no filme todos os elementos que tem no livro. Você tem que escolher, você necessariamente tem que dar corte. Eu confesso que geralmente eu sempre prefiro o livro ao filme. Eu, depois de ver um filme, uma adaptação, eu prefiro o livro. Mesmo livros adaptados por grandes cineastas. Porque eu acho que o livro te permite você imaginar. Você, quando faz um romance, adapta um romance. Eu, no filme, já dou a imagem. Eu já digo que meu personagem é alto, louro, tem 40 anos. Eu te corto o poder de você imaginar como seria aquele personagem do livro. E no livro você vai criando junto com o autor à medida que a história avança. No caso do nosso filme, é bastante diferente, porque, na verdade, o teu livro tem uma pegada filosófica. E, na verdade, eu trouxe imagens para problematizar a questão vital que você trabalhou no livro, que foi a questão da transgressão. Então, nós trabalhamos com várias transgressões em todas as áreas, a área religiosa, a área da política, a área dos costumes, e aí nós demos um outro colorido para o livro. Então, eu acho que, no caso da gente, os dois coexistem perfeitamente. Eu acho que você deu uma sorte como autor, porque você tem um livro que é teu, as pessoas identificam. Você tem a peça da Clarice, que é uma adaptação absolutamente brilhante para teatro, mas que tem uma linguagem própria do teatro. É um monólogo, é muito linda, muito bem feita. Na verdade, eu me convenci a tentar levar para o cinema o livro a partir do momento que eu assisti a peça da Clarice. Eu fui na sessão de estreia e fiquei encantado com o trabalho dela, com a ousadia dela. E aí eu fui ler o livro e achei maravilhoso. E falei, isso daí dá um baita documentário. Mas é uma outra linguagem. Então, acho muito legal esse trabalho junto da gente, essa viagem que a gente fez. E, na verdade, o melhor filme teria sido o making of da viagem. Com Se você certeza. tem os cadernos, tuas memórias, dá um. Com certeza, Silvio.
Eu acho que um segredo de tudo isso foi, e foi difícil para a gente, né? Também foi difícil com a Clarice, né? De cada um de um jeito, né? Mas foi assim uma coisa assim que eu acho que foi muito importante o acompanhamento, né? O fato assim de que em ambos os trabalhos eu estar junto com tudo que eu sou inexperiente tanto no teatro quanto no cinema. Mas eu acho que esse embate que para nós foi, de certa forma, divertido e muitas vezes era né, de uma certa complexidade da gente achar uma linguagem, um tom que atendesse aos dois, né? Mas eu acho que isso foi muito rico, né? Apesar da gente na hora ali sofrer muito, porque tem muito, né, tem muito embate, mas eu acho que foi muito rico. E com a Clarice, apesar de ter sido diferente, também aconteceu, né? Assim, de eu estar junto, eu acho que isso ajudou nesse processo de, digamos assim, de estar nessa linguagem que eu realmente desconheço, foi uma aventura para mim, né? E eu acho que isso foi assim muito muito rico. Nessa construção. Tanto que eu acho que tem ali uma poética no filme, né, que é uma poética dessa fricção, né, de um lugar do pensador, da ideia e do lugar de trazer aquilo para uma linguagem. Né? Eu acho que essa fricção, ela de alguma forma entra nesse filme, né? Eu quis trazer você para perto e para junto dentro do filme, porque tinha uma responsabilidade muito grande. Você é um rabino, você tem responsabilidades junto à tua comunidade. Eu não, eu posso ser um transgressor, que aliás é o meu papel na vida. Mas eu me lembro de um pacer que eu passei na tua casa, que você distribuiu o papel para as pessoas. E eu era o filho rebelde, o cara que não queria. Você me incorporou à reza com o que eu sou, um rebelde, um transgressor. E eu sabia da tua responsabilidade junto ao teu rebanho, então eu não queria fazer nada que pudesse te prejudicar. E aí eu te chamava o tempo todo para perto, para a gente decidir os limites possíveis da transgressão. E eu acho que a gente avançou alguns sinais. Mas foi legal, foi possível e deu um belo filme, deu um trabalho do qual eu tenho muito orgulho e acho que está acontecendo até hoje. Até hoje eu encontro gente me cumprimentando pelo filme, dizendo que é maravilhoso. Então, tem ali uma construção que é muito legal. E esse filme pode assim, não ter sido um grande sucesso de público. E eu sempre tentei te explicar isso, é que o cinema está assim, não é um problema nosso. Você não tem espaço no cinema para filme papo cabeça. As pessoas estão acostumadas com o entretenimento. Então elas querem ver Homem-Aranha, Batman. Elas não querem ver. Você é muito raro o cinema de reflexão ter espaço numa sala de shopping. Então, nós sofremos com isso, mas o nosso filme vai ter uma vida longa, uma durabilidade que outros tipos de cinema não têm. Porque, por ser filosófico, ser reflexivo, ele é permanente, ele é duradouro. E isso aí você vai ver com o tempo. Não, eu tenho certeza, tenho certeza. Inclusive, nós estamos vivendo um tempo em que você propor a uma pessoa ficar 2 horas, né, diante de um tema, de uma obra, é hoje quase que obsceno, né? Porque as pessoas estão assim, não só é entretenimento que elas querem, o super-herói, etc., essa coisa de consumo, mas é o tempo da atenção das pessoas virou um tempo infantil, né? E, assim como uma criança, você sabe que tem 10 minutos para usar a atenção dela, todo mundo entrou, eu acho que nesse mundo digital, num tempo, né, da mensagem que tem tantos caracteres,
que tem um minuto, a TV de um minuto passar aquela informação. Então, assim, eu tenho certeza que tem uma qualidade, de cinema de arte, eu fiquei muito satisfeito, eu nunca imaginei, apesar da peça ter tido um resultado muito, digamos assim, de abrangência popular, com uma sobrevida muito grande e uma presença de público para teatro quase que absurda, quando parou por conta da pandemia, o teatro estava batendo 600 mil espectadores, que para teatro isso é quase número de cinema, bom cinema no Brasil, então, eu acho que esse resultado eu acompanhei desde o início, assim, eu tinha uma noção, eu não fico frustrado, muito pelo contrário, eu acho que eu fiquei aliviado quando a gente, no início da pandemia, tomou a decisão de colocar no YouTube e disponibilizar o filme, porque eu acho que não só fazia sentido naquele momento em que todo mundo estava, digamos assim, fazendo uma contribuição ao entretenimento, à quarentena de todos, mas eu acho que é um pouco o perfil desse filme, dele estar ali disponibilizado, e ele vai encontrar, assim, aos poucos ele vai encontrar o seu público ali. A gente tem duas entradas aí que já somam mais de 60 mil visões de espectadores, mais o que teve no cinema, e eu acho que ele tem essa durabilidade, né? Ele vai ter essa durabilidade, e é o que eu te falo com a tranquilidade. Eu tenho as três maiores bilheterias do cinema documentário brasileiro. Eu fiz 800 mil com o JK, 1.700.000 com os Trapalhões e 1 milhão com o Django. Ninguém mais depois bateu esses recordes, nem filme sobre Pelé, nem sobre Vinícius, nem sobre o Tom, temas que seriam muito mais populares. Não conseguiram bater esse público, porque isso é resultado de uma época e de uma curiosidade que tinha sobre a política brasileira, quando destampou os porões da ditadura e todo mundo queria conhecer o Brasil. Então, aquilo ali estourou, e aí JK fez 800 mil, Django foi lançado sem cartaz, sem trailer, sem avant-trailer, sem nada. O que a gente colocava em cópia de cinema lotava. E hoje em dia o cinema não está mais assim. Então a gente tem que se adaptar a essa nova realidade que é anterior à pandemia. Meus filmes todos estão no na, na Caliban Cinema em conteúdo de graça acessíveis, porque eu acho que um filme guardado numa prateleira ele cria mofo. Um filme colocado na internet, ele é assistido, ele cumpre uma função social, educativa, cultural. Então, eu disponibilizei. Eu acho que isso que a gente fez com a Alma Imoral foi muito acertado, porque as pessoas estão podendo assistir. Ele não deixa de passar no canal curta, ele continua sendo exibido no canal curta. Uma madrugada dessa, eu estava aqui acordado e, de repente, entraram umas imagens, eu falei, eu conheço. E assisti mais um episódio. Assisti o um episódio da Isca, que é muito lindo, é muito forte. Então, Então, eu vou. o Silvio está falando da série, que veio junto com o filme, que tá no canal Curta, e eles passam, várias pessoas já também me passaram de que o filme a série está rodando várias vezes. Vamos ver um pedacinho do filme só para a gente matar. Vamos ficar Vamos matar salvo, saudade. né? Vamos matar saudade. Tem uns trechinhos aí. Elijo de la Deus sabe que no dia em que dele comerdes, se abrirão os vossos olhos, e sereis como Deus, sabendo o bem e o mal. E viu a mulher que aquela árvore era boa para se comer, e deu também a seu marido, e ele comeu com ela. Então foram abertos os olhos de ambos, e conheceram que estavam nus.
Ai, dormite minha alma. Ao comer a maçã, o corpo foi empurrado para fora do seu habitat natural pela alma. O compromisso inquestionável com a reprodução, crescei e multiplicai, é a própria definição de corpo. Já a alma é a desobediência, o ato de comer o fruto da árvore proibida. No entanto, a tradição judaica não aponta essa atitude como sendo um pecado original, mas apenas como o marco da primeira desobediência registrada na consciência humana. Trabalho de três mulheres. Gravura Ruth Kelson, dança Débora Coker, narração Letícia Sabatella. Eu acho que as narrações da Letícia, também do Matheus Solano, teve outros, foram muito importantes, assim, foram narrações que deram uma textura muito interessante ao filme, né? E, obviamente, o trabalho da Débora, né, que é muito, muito lindo aqui, trazendo, acho que essa... Nós tivemos, né, Silvio, desde o início, grandes fantasias, né? Isso eu acho que também, né, é um lugar do cinema nacional, começar sonhando muito alto e depois ficar olhando a conta no banco e tomando decisões. Ah, então, nós chegamos, começamos, o filme ia ter uma inserção de filme da era, né, do primeiro filme falado, né, da história, né, que se chamava O Cantor de Jazz, e que era uma história interessante de um cantor, filho de cantor de sinagoga, que o pai queria que ele seguisse a carreira, e ele resolve ser cantor de jazz. E aí descobrimos, né, Silvio, que era caro pra caramba alguns segundos daquele clássico. Foi o primeiro filme falado. Era o primeiro filme falado, e eles não entenderam a pegada, que eles acharam que a gente queria trabalhar por esse lado. E a gente queria trabalhar pelo lado da transgressão. O filho de um Razan que queria ser cantor de jazz, queria frequentar cabaré. E aí o pai expulsa ele de casa, e aí tem aquele drama com a mãe fica dividida entre os dois. Aí o pai está morrendo, ele volta, ele canta na primeira noite de Yom Kippur, e aí ele se reconcilia com a tribo. É uma história muito linda. É um filme bem judeu, mas os caras quiseram muito caro pelo filme e não deu para a gente usar. Mas o filme, se você lembrar, o começo dele era mais ousado. Eu e você iríamos ao Iraque, às margens do Rio Tigre, aonde começou a civilização. E aí estourou a guerra e o orçamento, e nós não fizemos essa viagem. Eu acho que o orçamento estourou antes da guerra. E aí a gente não foi. Eu lembro que eu tinha te contado que eu tinha ido para lá para o rio Eufrates, né, numa viagem que eu tinha feito, e que o rio Eufrates, que é o rio do paraíso, estava entulhado com garrafas PET, né, totalmente poluído na região que eu fui e tudo mais, e que essa era uma imagem que a gente talvez quisesse pegar, né, do que aconteceu com o paraíso. E foi muito interessante, porque esse filme, ele teve, como a gente no início, quando a gente teve a ideia, a gente ainda não tinha roteiro, não tinha caminho nenhum, nós tivemos uma viagem que foi feita à Amazônia, né? E a Amazônia meio que ocupou esse lugar do paraíso, desse lugar do Iraque, que seria essa Mesopotâmia do Éden, né? E então, nessa viagem que aconteceu, você jogou lá um cameraman e né, algumas pessoas para acompanharem essa viagem, e a gente meio substituiu, é onde aparece o início do filme, em que eu estou colocando filactérios, tem outras passagens, né, que eu acho que acabaram sendo a nossa forma tupiniquim de ir para o Iraque e fazer, mas eu te garanto que aquele paraíso da Amazônia, não sei por quanto tempo, mas aquele paraíso está mais próximo do Éden do que o rio Eufrates, lá que a gente ia, que estava bem poluído. Nós também fomos na... Eu acho que num lugar onde aconteceu Sodoma, e que era um lamaçal. A gente foi filmar, você queria filmar lá, e nós procuramos e achamos, chegamos no lamaçal.
Sodoma estava sem graça nenhuma. A cara de surpresa do fotógrafo. Vocês querem que eu filme isso aqui? Isso é verdade. Qualquer beira de estrada até aquele lamaçal. Exatamente. Sodoma fica na beira de uma estrada hoje, num pedaço lá do deserto do Negev, muito sem graça, e realmente o cineasta tentou arrancar alguma cena boa de Sodoma, mas os bons takes de Sodoma ficaram lá atrás. Mas, Silvio, você sabe que a gente estava falando aqui antes de começar. Imagina, nós tivemos uma dificuldade enorme em contactar, porque isso é uma coisa difícil, o cinema brasileiro não tem uma pegada, né, não tem assim, um nome forte para ele entrar, assim, conseguir boas entrevistas. Então, assim, nesse processo de marcação de entrevista, sempre tudo muito difícil para conseguir as que nós conseguimos cravar dos personagens mais assim, digamos, conhecidos, né? Teve que usar assim, de vários caminhos, alguns amigos seus, alguns amigos meus, mas hoje em dia é impressionante, se fosse nos tempos pandêmicos, a gente teria tido muito mais facilidade em fazer essas entrevistas, né? Porque o mundo ficou mais, não só mais próximo, mas muito mais democrático, assim, as pessoas entraram numa relação mais, não sei explicar o que aconteceu, de disposição com menos esse status antes, que você tinha que pedir e a pessoa avaliar se você tem status para oferecer a entrevista. O que, que você acha? Não concordo, não. Eu estou fazendo 3 filmes agora e eu continuo buscando entrevistas internacionais. E nos Estados Unidos eu continuo encontrando as mesmas dificuldades. Os caras pedem teu pedigree, eu mando meu pedigree, mas para eles lá não é suficiente. Too bad. E eu já recebi algumas recusas que eu não falo, porque eu acho que memória é desejo. Quer dizer, o cara entra se ele quiser. Se ele não quiser, ele não é obrigado a entrar, e eu não vou ficar chorando pitangas e dizendo, dedurando, dizendo absurdo, o fulano não quis falar, eu não quis deixar o registro dele, não vai entrar no filme, acabou. Mas continua a mesma complicação. É mesmo. Eu pensei que teria facilitado pelo fato de que as pessoas estão fazendo mais entrevistas, as pessoas estão entrando mais nesse lugar. Mas elas sabem que elas têm um valor de mercado. Então, elas não entram em qualquer produto. Elas querem a certeza de que aquele produto está ligado ao mainstream. E aí, como não estão, como eu sou um cineasta alternativo, essa é minha marca e eu faço questão de ser assim, os caras se protegem. Porque as pessoas também têm muito medo de dar entrevista. Sim. E ser um entrevistador, serem surpreendidos por alguma pergunta incômoda. Entendeu? Então, na verdade, você tem quando você faz uma entrevista, eu não sei se você viu aquele filme Trabalho Externo, Inside Job, que ganhou o Oscar, e o entrevistador, apesar de ter sido ligado ao esquema do Bush, ele foi muito incômodo com algumas pessoas ali. Tem, inclusive, um professor de Harvard que diz para ele, se eu soubesse que o filme era isso, eu não teria dado entrevista. E manda ele sair na hora. Então, e o cara registra tudo. Então, as pessoas se protegem muito. A gente sentiu isso. Se você lembrar, várias das entrevistas que a gente dava, essa desconfiança, né, achando que aquilo vai ser mal representado, que não tem uma qualidade ética, não é nem estética, uma qualidade ética, né, em países que não são... Várias entrevistas você teve que explicar antes o que era o filme, e quando você falava alma e moral, não sou alma e moral. Você botou o título em inglês, Nossa Alma e Moral. É. As pessoas tinham medo de serem considerados
e morais, porque em inglês isso tem um significado muito mais forte que em português. Verdade. Então, foi um problema, mas eu me lembro da Rabina, da conversa longa que você teve com a Rabina para explicar, e vários professores também, mas conseguimos. É. Não, e a gente estava trabalhando realmente uma temática que expunha muito, né, não só ao chamá-los de imorais, né, nesse lugar que era poético, obviamente não era nesse conteúdo negativo da palavra imoral, né, que eles eram, na verdade, heróis, que eram personagens admirados na perspectiva do filme, no sentido de que eram fronteiras da evolução humana, o pensamento humano, mas além de ter que explicar essa semântica, né, do imoral, tinha sim essa questão de ser uma coisa do Brasil, né, e a gente não tem essa entrada, né, num lugar assim de reconhecimento, claro que a gente tem esse lugar, mas de um reconhecimento, principalmente nos Estados Unidos, a Europa tem um respeito maior, mas nos Estados Unidos é muito baseado em mercado e tudo mais, e aí fica sempre muito difícil. É, não, você só, você, e hoje você só entra se você tiver uma grande distribuidora por detrás. Se você não tiver uma grande distribuidora por trás, você não consegue entrar. A Petra Costa só conseguiu chegar no Oscar porque ela estava com a Netflix. E aí quem faz o lobby é a Netflix, não é ela. E aí ela conseguiu, via Netflix, botar o filme dela para concorrer no Oscar. Parou por aí, porque eles também não premiam. Então, é muito complicado. O mercado está dominando, está mandando, e uma das minhas esperanças pós-pandemia é que esse mundo mude um pouco e a gente possa voltar a discutir o estado de bem-estar social. A redemocratização de tudo, inclusive dos meios de comunicação, porque está tudo dominado. Está muito difícil a gente conseguir furar esses bloqueios. Você sabe que a gente conseguiu alguns personagens maravilhosos. Uma das coisas que eu mais ouço das pessoas é o quanto encantadas elas ficaram com o leque, né, que é apresentado de pessoas. E realmente acabou sendo assim, um mosaico muito bonito assim, de ideias, de pensamentos. E eu fico muito, sempre muito feliz, de vez em quando eu vou dar umas olhadas assim, com saudades, até porque tem essa dimensão, como você falou, que sempre foram acompanhadas de viagens, né? Então, sempre que você tem um trabalho onde você estava ali também naquele lugar aventureiro, né? Daquelas viagens que a gente fazia, né? Fizemos uma juntos para os Estados Unidos, rodando, né? Tentamos achar a Sodoma americana, que era buscando aquele São Francisco, que estava meio careta, estava já um pouco conservador, já aqueles anos mais transgressores, tudo mais, tinha um pouco já passado, estava todo mundo um pouquinho mais velho, né, naquele mundo, mas foi interessante, a gente andou por ali pela Califórnia, buscando aquilo, depois fomos lá para o Colorado, né, pegar aquele outro olhar assim, mais natureza, mas também de saúde, né, essa qualidade de vida, né, e depois fomos para Nova York, fizemos ali uma rodada do que seriam ali os pontos altos do mundo hippie, do mundo espiritual mais avant-garde, assim, americano, e depois aquela viagem para Israel, onde a gente ficou também tentando buscar esses personagens curiosos, interessantes, bravos, né, no sentido de corajosos, né, na questão do embate israelense-palestino. Então, assim, é um mosaico muito interessante no meio dessas viagens. Né, e ainda fiz uma outra com o cameraman, fazemos, onde a gente teve aquele encontro com o Noam Chomsky, que você conseguiu furar lá, né, uma coisa dificílima. Ele mesmo, olha, você vê que
A gente ali teve uma janela de sorte, porque mais tarde, você sabe que eu mandei um e-mail para ele, pedindo para ele ver o filme, tá? E eu não sei nem se eu comentei isso contigo, eu mandei para ele, ele disse assim, que filme? Eu não fiz esse filme. Eu quase criei uma situação, né? E aí, acalmei, não, você fez, assinou um documento e tudo mais. Ele ficou... mas foi realmente muito... Foi um road movie mesmo. Não, foi um road movie. É uma cena que eu lamento muito da gente ter perdido. Esses problemas tecnológicos de cartão. A gente filma com cartão atualmente. É tudo digital. E a gente fez uma entrevista num terraço em Nova York, na casa de um cara que tinha obras de arte maravilhosas. E a gente foi para a varanda e ele começou a esculhambar os rabinos. De repente, eu te apresentei e falei, olha, ele é rabino. E o cara tomou um susto, falou, oh, my God! E aí a conversa recomeçou. É genial, só perdemos esse material, cara. Eu queria muito olhar depois, um dia com o tempo, assim, olhar outras coisas que... Porque tem uma outra cena de um personagem que a gente foi gravar, que não entrou, e que era um personagem que ele não estava conseguindo se concentrar, estava muito difícil, e o cameraman que estava conosco, né, ele virou para mim e disse assim, olha, está escurecendo, e a gente estava com uma única câmera, sem luz nenhuma, e ele disse assim, você tem uma janela de 3 minutos para arrancar alguma coisa do entrevistado. Então, na hora que ele falou 3 minutos... Eu virei para o entrevistado e tinha não sei, tinha uma construção do lado, e naquela hora derrubou um muro, a uns 50 metros da gente, e fez uma nuvem de fumaça, de areia. Isso tudo foi filmado e não dava para ver nada, e obviamente não utilizamos o que lá, mas foi muito, muito engraçado. Filmar é muito divertido, e essa coisa, o pessoal da técnica busca muito a perfeição. E antes de começar a entrevista, a gente estava conversando sobre... Eu estou fazendo muita entrevista por videoconferência. Às vezes gela, trava e tal. Eu digo para o pessoal, a gente faz parte da linguagem. É o que a gente está fazendo. E isso acontece muito no documentário, naturalmente. Eu fui a Cuba para um outro filme sobre Santiago Álvares. Entrevistei um dos grandes documentaristas americanos que durante, sei lá, 30 anos acompanhou o Fidel Castro. Está até na Netflix, ele fez um filme Homem e a Câmera, um negócio assim. E eu entrevistei ele. E na hora que eu comecei a entrevista, a 20 metros de nós começou a bater o martelo. Ele não se apavorou, ele falou em inglês, "This is a hammer." Documento. Martelo, documentário, acabou. Entendeu? Não, não tem que parar de filmar porque tem o martelo. Eu acho que as pessoas até aprenderam com o passar do tempo da pandemia, desse avançar do uso dessas tecnologias, que antes, quando congelava, dava aquele frisson de, ih, caramba, que faz agora? Então, assim, hoje tem assim, tipo, pode até acabar naquela hora que, ok, foi até onde deu. Né? Foi até onde deu. É, não, às vezes a gente para, a gente teve entrevistas que a gente teve que remarcar, porque tem um limite também, né? Quando a internet está muito ruim, que a imagem está uma nuvem, aí não dá para fazer. E gela, e para, aí a gente marca outro dia, pede para a pessoa conseguir uma internet melhor e tal, e aí a gente resolve. Mas algumas entrevistas... Você não tem uma segunda chance, é aquilo ou nada. Mas com essa velocidade, Silvio, com essa velocidade que a tecnologia está... Porque está avançando e mais 1, 2, 3 anos, tá, todo isso que hoje congela, que é ruim, vai ser ultrapassado, obviamente. Assim como a gente falava telefone há um tempo atrás e nem imagem a gente tinha. Então, a coisa vai ser muito rápida. Como você vê isso, né? Você acha que essa possibilidade de você fazer um filme numa tarde, sabe?
Não, eu tô fazendo um filme em WhatsApp. Eu sempre fui contra o WhatsApp, porque eu sabia que ia acontecer isso. O dia que eu tiver o WhatsApp, eu não vou desplugar mais. E aí aconteceu, com a pandemia, não deu para não ter o WhatsApp, era o único meio de comunicação. Aí eu coloquei o WhatsApp no meu telefone e não deu outro, eu passo o dia no WhatsApp. E aí eu comecei a perceber a quantidade de coisas que eu recebo diariamente. Eu vou fazer um filme com isso, porque esse filme vai circular pela internet. Não é um filme comercial, porque eu não vou ganhar nada, não vou vender, e vou apenas mostrar o que que é a cabeça das pessoas durante a pandemia. Então eu recebo um dia uma mensagem engraçada, outro dia eu recebo uma deprimida, recebo uma música romântica, recebo uma paródia, e com isso dá para recompor o perfil psicológico das pessoas durante a pandemia. E eu vou fazer um filme com o Zap. E eu tenho certeza que o meu guru de cinema, o Chris Marker, adoraria estar vivendo essa época, porque ele gostaria de ter feito esse filme. Ele sempre foi um adepto de quanto menos tecnologia, melhor. Quanto menor a câmera, quanto mais barato o custo, quanto mais. Ele viajava sozinho, ele filmava sozinho. Então, você poder filmar hoje com um telefone celular que tem uma qualidade tecnológica fantástica, você pode fazer filme de 4K com celular. O som é bom, você tem celulares com som genial. Montar no celular e distribuir por celular é um luxo. É um luxo. Eu gosto muito dessa tecnologia. E eu fico imaginando o que que vai acontecer quando 5K chegar, né? Eu não sou um pessimista. Isso Eu vai só ser. estou temendo é o próximo vírus, porque esse daí já foi uma lição de moral na humanidade, né? Eu hoje escrevi um texto falando exatamente de Pachamama, porque é o ser humano, na sua perversidade, ele inventou a bomba de nêutrons, que é uma bomba que você joga no lugar, ela não destrói nada e ela aniquila toda a espécie de vida. E aí você pode ir naquele território dominado e roubar o que você quiser, as riquezas. Mas tudo que respira morre. Animais, seres humanos e tal. Pachamama inventou um vírus que só mata os humanos, porque os humanos estão destruindo o planeta dela, estão destruindo as árvores, águas, árvores, animais. Então eu escrevi um texto que é exatamente isso, que a revolta da natureza contra o ser humano. O coronavírus é a revolta da natureza. E de uma forma também perversa, ela está dando um troco de igual, porque os cachorros não pegam coronavírus, as vacas não pegam coronavírus, só os humanos. A gente está tomando uma lição para saber que tem que respeitar a natureza. E Não, mas Silvio, mas é. se a gente não sair melhor dessa pandemia, o próximo vírus vai ser pior. E o desmatamento da Amazônia registra isso. E as pessoas, outro dia conversei com uma ecologista, que ela disse que nós estamos igualzinho que nem. As pessoas, agora que está abrindo a pandemia, estão descartando na rua, nas águas, nos oceanos, todo o lixo hospitalar. Ninguém tem cuidado de preservar, de salvar a natureza. Então vai vir uma revolta maior ainda com o Não, desmatamento da mas Amazônia. o nosso problema, Silvio, é que esse vírus, por mais que ele tenha, eu acho que é interessante, é o impacto que ele tem na cultura, tá? Porque se você olha do ponto de vista da espécie, né, a espécie humana não está nem um pouco ameaçada, tá? Isso é o mais interessante, que colocou o ser humano, talvez não tanto, eu entendo essa imagem, eu também gosto dela, no sentido de que a gente está vendo a natureza ser agredida, tá? Mas eu acho que expôs mais o próprio ser humano, tá? Com a sua cultura, sua civilização,
do que a espécie humana, porque mesmo que você deixasse rolar o vírus no, na, na proposta mais hedionda de imunização por rebanho, você não ia ter nenhuma cosquinha ameaçando a espécie humana, porque você tem esse vírus, tem 0,1 de mortalidade. Sim, o problema não é a quantidade, Newton, é a exposição da nossa fragilidade. Mas a fragilidade, ela é cultural. Repara que... No Brasil, hoje, já morreu mais gente que com a bomba de Hiroshima. Sim, não, eu não estou querendo diminuir, muito pelo contrário. Eu só acho que o que é interessante é que esse lugar que é catastrófico e tudo mais, ele acontece no espírito humano, né? A natureza, né? A gente está agredindo a natureza, mas a natureza ela pode soprar a gente fora. Em qualquer 5 mil anos, essa ecologia, essa biosfera, ela se recupera. E isso é um tempo muito pequeno. Então, assim, o que eu acho que a gente está sendo confrontado é realmente um confronto do próprio ser humano, né, com a maneira com que a gente, digamos assim, atua. Eu acho que é a nossa própria civilização que está mais em risco, até mais do que a nossa espécie, sabe? Pela maneira com que a gente está reagindo, pela maneira com que a gente... na própria pandemia, a incapacidade da humanidade de cuidar de si. Esquece de cuidar do planeta. Né? A humanidade tem dificuldade em cuidar de si. Ela vira times, ela cria todo esse lugar assim, de confronto que, apesar da gente ter muita solidariedade, né? Você vai vendo, se você vai apertando, se a situação vai ficando mais difícil, você tem uma tendência ao desmoronamento da civilização. Né? Então, assim, é muito mais em risco. Esse vírus colocou muito mais em risco a nossa civilização, né, do que a nossa espécie. Não sei, eu vai depender muito do nosso comportamento daqui para frente. Se você continuar assoreando os rios, poluindo as águas, daqui a algum tempo você não vai ter água para beber. E o ser humano funciona movido à água. Se você continuar poluindo o planeta, se você continuar desmontando as geleiras do Ártico, a temperatura vai mudar e vai chegar, de repente, a um grau que os teus herdeiros não vão conseguir suportar. Entendeu? Eu estou entendendo, mas você entende que a gente vai na rua e você não consegue fazer uma pessoa usar uma máscara que coloque em risco a mãe dele, o pai dele. Né? Então, assim, é tão difícil chamar as pessoas a esse lugar civilizatório que eu acho que é esse o maior drama. Então, assim, pensar no meu bisneto ou no bisneto deles, né, que nem existe, quando eles são capazes, as pessoas são capazes de construir esse olhar onde a não máscara representa uma não cidadania, um colocar em risco pessoas que são da sua família, que é gritante a civilização. O Milton Santos, nos anos 80, ele fez uma palestra na qual ele disse: olha, eu vou falar um negócio, eu tenho medo do que eu vou falar, mas vou falar assim mesmo. Nós estamos entrando no período popular da história. Eu fiquei intrigado, o que é isso de período popular? Teoricamente, é uma palavra legal. Período popular é uma coisa legal. Mas o que ele estava anunciando ali naquele momento, 40 anos antes do que a gente está vivendo, é a fascistização do mundo. E aí, meu amigo, não tem saída com governos como o americano e o brasileiro, o húngaro e o polonês. É uma chaga que vai se alastrando. A humanidade corre risco. Quando você tem um presidente da República que sai para passear de moto, dando mau exemplo para a população, como é que você quer
que um cara que já vive mal, já mora numa casa que não é arejada, num quarto com 6 pessoas, fique trancado dentro de casa se o presidente da República não fica. Então, mas exatamente isso que eu acho que aqui, e não só aqui, mas em países supostamente civilizados, né, que tem que já tem um outro grau de, sei lá, de economia ou de educação, você vê as mesmas questões, né, é muito chocante que, na verdade, a gente tem uma civilização que ela, é ela que está realmente, eu acho que essa, o que o Milton Santos fala, é isso, é essa civilização que ela está ameaçada antes da espécie, né? Ela realmente, nós estamos num lugar regressivo e que, né, de novo, a gente não vai ficar, digamos, num lugar pessimista e tudo mais, eu acho que isso tem muitas maneiras disso ser resgatado, né? Mas o que a gente está vendo hoje, e esse vírus, ele coloriu, ele sublinhou, né, essa fragilidade da civilização, que é a mesma que polui, é a mesma que joga o lixo rio adentro, né? Mas quando você vê que você não tem capacidade de proteger sua própria comunidade, sua própria família, é muito impressionante aonde que a gente está ancorando os valores, né? Talvez seja isso o popular no lugar ruim. Eu acho que o popular é isso. Eu acho que ele colocou, ele intuiu o mundo que a gente estava chegando. E a gente vai demorar um tempo a sair disso, né? Porque nós estamos imprensados entre radicalismos autoritários, que é uma loucura, cara. Você tem a direita que você tem e você tem a esquerda, você está emparedado pelo tal lugar de fala, em que as pessoas não querem mais conversar. Entendeu? Eu hoje só posso conversar com judeus liberais, os ortodoxos, não posso. Não posso ter o lugar de fala dos negros, dos homossexuais, é uma loucura. É uma loucura. Agora, você vê um lugar importante da alma e moral, né? Que o filme tem, eu acho que, né, o filme nasce assim na fronteira desse ladeira abaixo, né? E ele tem uma mensagem muito bonita, uma mensagem de evolução do ser humano, baseado nessa coragem transgressora, né, nesse movimento não reacionário, né? E eu acho que assim ficou um filme, ficou um ícone. Por isso que eu fico muito feliz quando eu revejo o filme, porque eu acho que, independente de sucesso de bilheteria ou seja lá quais expectativas que a gente sempre tem em relação a uma obra, um trabalho que a gente faz, eu acho que ele ficou uma peça. Ele ficou uma peça que tem um lugar assim no imaginário do mundo e então assim tem algo clássico assim, sem nos elevar a nenhuma categoria muito exagerada, mas tem algo clássico que foi. Eu queria te fazer uma pergunta: como você coloca alma e moral na tua cinematografia? Olha, eu coloco com muito orgulho. Eu coloco primeiro como um momento de reconciliação com a minha cultura, porque eu sempre fui uma ovelha desgarrada, mas eu sempre tive uma identidade judaica, eu sempre me disse judeu e me assumi judeu, mas eu não sou muito chegado aos ritos, e os ritos e as tradições, mas eu tenho uma judeicidade que convive comigo. E fazer esse filme sobre o meu povo, para mim, foi um momento de reconciliação. Segundo lugar, eu fui buscar os iguais a mim, os transgressores, os que são tão judeus quanto eu, mas que fogem do lugar comum. E aí eu fui buscar ídolos meus de infância, tipo os Rosenberg, né? Os Rosenberg são pessoas fabulosas para a minha geração. Eu fui buscar
aquele rabino que, na verdade, quem encontrou foi você, mas que é uma figura maravilhosa que eu vivo citando, que é o lá de Berkeley, que é marxista, o rabino comunista. E eu sempre cito, tenho citado eles para as esquerdas agora, quando ele diz o problema da esquerda foi ter abandonado a espiritualidade. É linda. Vive num mundo muito racional. E vocês não chegam ao povo. Eu estou entendendo isso. E você sabe que essa fala dele precede o presidente Trump. Então, assim, ele tem ali uma fala quase profética nesse momento do filme, em que ele canta a peça, a partir de estudos que eles tinham feito, ele canta a peça de que a esquerda, ou mesmo, nem sei se a palavra é esquerda, mas as pessoas que têm um olhar mais humano, elas estavam num lugar muito econômico do humano, sem uma percepção espiritual desse humano. Né? Eu montei agora um negócio chamado Estados Gerais da Cultura, que é para discutir a recriação do Ministério da Cultura. Eu acho que a cultura brasileira está esquartejada, nós não temos, a Ancine está paralisada há 2 anos, o IFAM está paralisado, com tudo que isso acarreta de passar boiada no quebra-quebra do patrimônio brasileiro, a Funarte está paralisada, está tudo paralisado. Então, a minha tese é que se a gente reconstrói o Ministério da Cultura, mesmo que ele seja administrado por uma madrasta, ele vai ser um ponto de reencontro. Então, a gente tem que criar esse ministério. E aí eu estou defendendo essa tese e estou defendendo a inconstitucionalidade de políticas governamentais em relação ao capítulo 5º da Constituição, que assegura, por parte do governo, o incentivo às artes e à cultura. E aí montei os Estados Gerais da Cultura, e isso é uma coisa que está criando um certo movimento, e ultimamente eu participei, inclusive, de debates com parlamentares. E aí eu disse para eles, gente, vocês têm que abandonar a racionalidade. O Castro Alves, em 1871, lá se vão 2 séculos, ele falou: o povo é mais sentimento que ideia. Moralizar com a lira é o fim mais augusto e sublime da poesia. Entendeu? Deixem de ser cerebrais e pensem nos sentimentos. E aí uma das coisas que eu mais gosto no filme da gente, que era uma fala até complicada, que a gente não sabia se ia fazer ou não, se ia usar ou não, o espaço que ela está não é muito bonito, foi improvisado, mas é a Jablonka, quando ela abre a possibilidade de, no DNA humano, ter uma partículazinha possível para a existência da alma. Eu acho essa coisa muito linda, porque a gente não pode ser só biológico, só o corpo reprodutor, que é a tese que você defende no livro, e a gente não pode ser só cérebro. Sem dúvida. Inclusive, no filme, para mim, a Jablonka, essa participação da geneticista é muito importante, porque no livro, até o livro já tem... Sabe que o livro vai fazer 20... Foi em 98. O livro, Alma e Moral, tem 23 anos. Tá? Enfim. Mas no livro, era o início da história do genoma, e eu até fazia essa poética de que o que eles iam mapear não era o corpo humano, eles iam mapear a alma humana. Né, que é esse lugar que foge a qualquer mapeamento, né, que o racional ele estrutura tudo, mas o ser humano ele sempre tem alguma coisa que está fora desse racional, e que é o que o Michael Lerner, o rabino lá que você estava falando, apresenta. A gente está meio, infelizmente, aí o tempo voou, a gente já está no final da nossa hora, tá? E eu queria dizer uma coisa muito importante dizer, porque você lembrou aquele momento aqui em casa em que eu te botei para ler o texto do Rebelde. Né? Eu vou contar aos espectadores. Eu vou contar, porque eu preciso contar. O Rabino Bonder, que é contraparente meu, sempre gentilmente me convidou para o Spencer na casa dele. Só que as rezas dele são intermináveis.
e eu vou para comer comida judia. Eu gosto, a minha lembrança de Pacer são aquelas comidas que a gente não come o ano inteiro. Então, eu vou para a casa dele para comer. E chega lá, a gente chega às 7 da noite e vai jantar às 11. E aí eu não fui o único. Eu era, talvez, rebelde. Mas havia outros rebeldes dizendo, vamos acelerar essa reza aí. Não, sem dúvida. É que eu não consegui ainda te explicar que é o Seder, a preparação para comer, é o Kama Sutra do judaísmo. Então, tem que aguentar os preâmbulos. Mas é muito tântrico, é muito... É muito tântrico, exatamente, por isso que tem que... Vamos encurtar, o próximo a gente faz um mix. Não, eu não sei se a gente precisa encurtar, porque aí dá a possibilidade das almas imorais se expressarem, dá a oportunidade de todos na mesa, sejam os certinhos, mais rebeldes, todo mundo ter um lugar, e eu acho que esse talvez a... O mais bonito de tudo isso, que esse rebelde, e essa é a história da alma imoral, a rebeldia, né, esse lugar transgressor, ele não está fora da mesa, da construção, ele é fundamental à construção. Né? Então, assim, essas tensões, elas são sagradas tensões que a gente tem no coletivo, na sociedade, na cultura, né? E eu acho que eu estou muito feliz assim, que a gente conseguiu fechar com todas as dificuldades de dinheiro, de tudo que implica fazer cinema no Brasil e com aquela proposta tão ousada, né, com uma certa megalomania de que a gente ia pegar coisas de Hollywood e que a gente ia entrevistar o Woody Allen, tantas coisas que a gente viajou, né? Mas da gente ter conseguido produzir uma coisa assim, então, uma peça que eu sinto com muito orgulho, assim, que tem um valor né, clássico, alguma coisa que tem uma mensagem bonita que fica aí para todos, disponibilizado né, de maneira tão legal. Patrícia está fazendo uma pergunta aí. Então, parabéns ao Rabino e ao Silvio pelas duas indicações ao Grande Prêmio do Cinema Brasileiro, super merecido. Obrigado. Vamos torcer para a gente fechar isso aí. Vamos lá. Tem mais aqui, ó. Temos da... Gostaria de saber da linha de tempo do filme. Ele corre com o tempo linear da vivência do Rabino Bonder? Os encontros e depoimentos também foram lineares? Não, são temáticos. A gente trabalhou de uma forma mais temática. A gente, como organizou também um seriado, a gente montou por blocos. Cada capítulo era um tema. E a gente, depois, no longa-metragem, adaptou isso. Mas não foi linear, não. Não foi... Mas a gente, na verdade, a gente... Foram duas construções, Silvio, porque o filme ele tem já uma história que antecede a montagem da série. Então, assim, mas ele foi feito, como você está dizendo, por blocos diferentes da série, onde a série está mais por temática. Ali ele segue, acompanha, essa talvez até um valor do filme, que ele acompanha mais o livro. Né? Ele é mais adaptação do livro do que a série. Mas a gente começou o filme em Nova York, um rabino ortodoxo, que foi teu colega de yeshiva, e depois a gente foi para Colorado. E no filme a gente abre com Zalma, que foi teu grande mestre, e depois é que a gente volta para Nova York. A gente não seguiu a linear. Não é linear no tempo, não. Não é. Não. Não é um road movie. O road movie seria mais interessante. Esse é o filme que o Newton está me devendo. Não, esse era um off, né, e que foi muito engraçado com todo aquele grupo e com as dificuldades. Tem cenas hilárias. O Newton me empurrando na cadeira de roda em São Francisco, lugar dos beatniks. A gente foi na livraria do Ferlinghetti, que era o grande livreiro lá do Jacques Kerouac, e tal, e o Newton empurrando lá a gente naquela livraria. A gente conheceu o fotógrafo, que era o menino que trabalhou com
com Milk, e a gente, ele já era um senhor de idade, fazendo exposição numa imobiliária, e nós fomos, entrevistamos ele. O Newton conversando com o rabino ortodoxo no meio da rua, os dois discutindo aonde filmar, porque a gente não tinha lugar para filmar. Ele se encontrou com ele na esquina, ficou na porta de uma padaria. Se vocês verem a imagem, os dois estão conversando, tem atrás escrito bagel, não sei. Ficou ótimo, tinha muito ruído, as pessoas passam, olham. É. Tá? Então... E, de repente, o rabino diz para o Newton: nós estamos parecendo aqui dois schleppers. Totalmente. É verdade, senhor. Foi uma bela viagem, Newton, valeu. Valeu, e vamos torcer para a gente, vamos ver se a gente ganha um desses prêmios, mas só essa indicação, eu acho que ela é um reconhecimento bacana, e mais do que elas, o filme, eu acho que é uma peça muito bacana aí. Tem uma chance sua aqui de fazer uma pergunta. Queria saber do Rabino Bonder se ele pode conceituar uma rebeldia com lucidez e outra sem lucidez. Existiria essa diferença? Olha, Glauber, eu vou responder antes do Rabino. O Glauber, na Idade da Terra, ele diz: benditos os loucos, eles que herdarão a razão. É, tá muito bom, muito bom. É, esse é o desafio de todos nós. Quando a gente tem que tomar decisões de vida que são de rompimento, de avanço, né, de evolução mesmo na nossa história, essa pergunta aparece para todos nós e cada um de nós tem que saber responder. Não saber responder, não reconhecer o valor da rebeldia, não reconhecer a importância da transgressão, coloca a gente nesse lugar tão humano que, se você não estiver progredindo, você está, por definição, regredindo. Rabino, obrigado. Obrigado, Silvio. Vamos sair dessa pandemia e vamos... Se cuida, e esse seu aspecto rabínico aí, fica eu tendo que explicar o tempo todo que o rabino sou eu. Ele é o diretor. Tchau, gente. Na próxima eu vou botar aqui pá para confundir mais ainda. Tá bom. Boa noite a todos. Obrigado, Silvio. Fica bem. Obrigado a você. Beijo grande. Beijo.